Estamos com mais um Detalhes que Ensinam. A partir de agora, vai mostrar o conjunto de elementos que são necessários para a gente entender o que a gente está comprando na hora que adquire uma televisão, um telefone celular, uma tela para o computador, enfim, qualquer coisa que seja uma tela. E é sobre isso que nós vamos falar. Nos últimos vídeos, eu falei sobre o tamanho da tela, a resolução dessa tela, a densidade que essa tela pode ter e também falei da proporção de tela. Hoje eu quero falar para vocês dos padrões de resolução. Então, os padrões de resolução nada mais são do que uma sigla que expressa a quantidade de resolução, a resolução por centímetro quadrado ou por polegada. Tá? Então vejam, esses padrões eles foram criados para poder orientar o consumidor no aspecto de compra. Então os primeiros computadores até os anos 80, final dos anos 80, os primeiros computadores vinham com uma tela VGA. Tá? Lembram aqueles computadores com fósforo verde ou fósforo preto, muito antigos, né? Eles tinham um padrão VGA, que já era um padrão bom para a época, né? Ele tinha um grau de resolução por centímetro quadrado ou por polegada, né? Bom, mais tarde veio o Super VGA, que já tinha uma resolução maior no mesmo espaço. E por aí seguiram-se vários outros padrões de tela. XGA, QXGA, enfim, uma quantidade. A diferença é que no mesmo espaço de tela aumentava a resolução. Então o padrão que você ouve falar de VGA, Super VGA, XGA, agora que está entrando o 4K e também que já está se construindo equipamentos com 8K, nada mais é do que o padrão da resolução. É sempre bom observar na hora de adquirir um telefone ou uma televisão ou um monitor de computador de que padrão de resolução se está tratando. Porque isso é que vai garantir a qualidade maior ou menor. Estamos concluindo essa parte e observem que sempre às 16 horas no site Zanirat Audiovisuais nós teremos também um texto, nós temos um texto publicado, que será sempre publicado às sextas-feiras, 16 horas, que dá com detalhes toda essa explicação, se você quiser se aprofundar no conteúdo desses itens que nós aqui abordamos. Detalhes que Ensina encerra aqui e aguarde até a próxima sexta-feira. Um abraço a todos.